blá. Está china, china. Quando acaba a situação, me chama que está se vestido. Chama nada que está vestido. Se a chica que está vestido, a chica que está vestido. O país está sendo atacado por guerra. Mas não só isso. São 9 países. Que são Brasil, Uruguai e outros.